Bom, no vídeo de hoje quero falar aqui sobre o Bruno Rodrigues e que história é essa de que ele tem uma proposta de 20 a 25 milhões de reais para deixar o Cruzeiro já nessa metade do ano. Mas assim, será que o Cruzeiro tem esse percentual do atleta? A tom bem se queria ficar com esse valor? Enfim, quero trazer aqui um pouco mais de detalhes e o que o próprio jogador disse né, sobre essa sua possibilidade de deixar o clube. Além disso, quero falar também sobre o Rafael Cabral, muito criticado e com razão, né, depois do, do clássico. Quanto ao Atlético dessa falha que ele teve levando o gol do meio de campo, basicamente, e que muita gente contestando, né? Cara, será que ele tinha que ficar no banco de reservas, dar oportunidade para o Anderson trazer um novo jogador na metade do ano? Que é justamente sobre isso. Que eu quero falar aqui nesse vídeo de hoje. Só antes de começarmos, aproveite aqui para deixar seu like também, se inscrever em nosso canal. Me chamo Gustavo, esse aqui é o canal Cruzeiro News. O um estúdio aqui um pouco diferente e, na minha opinião, ficou excelente esse estúdio aqui é, que eu arrumei aqui para vocês. Até quero saber o que, que você achou né, dessa iluminação aqui que eu consegui ajeitar: esse azul de fundo, esse laranja aqui que eu achei, sinceramente, bem interessante. Que eu estou passando um tempo aqui em Santiago, no Chile. Se você quiser ver aqui os bastidores das viagens, possivelmente eu fazendo conteúdos também lá no Instagram, nos, nos estádios, né? principalmente mais voltado para o futebol, meu perfil pessoal vai estar tá aqui embaixo na descrição: gustavo.crz. Underline, que é o meu perfil lá no só Onde dá a sequência, tem um recado da BetSul que preparou ótimas cotações para o jogo entre Cruzeiro e Bahia. Bahia e Cruzeiro, né? No próximo final de semana. Cruzeiro jogando fora de casa nesse sábado, pagando muito bem uma vitória do Cruzeiro fora de casa, que eu deixei aqui para vocês, né? Uma odd de mais de 3 a cada real apostado nessa vitória do Cruzeiro. No caso, é uma vitória contra o Bahia, 3,24 a cada real apostado. Empate 3,21. Essa partida que vai ser às 5h30 da tarde. Então, para você começar lá na e ter o dobro do valor do seu primeiro depósito em até 500 reais né, no valor do primeiro depósito, o link vai estar aqui embaixo na descrição e também no primeiro comentário fixado, lembrando que tem também a final da Champions League né? no sábado dia 10 para você apostar no jogaço entre Manchester City e Inter de Milão Bom, então vamos começar falando sobre o Rafael Cabral, que eu já trouxe até vídeo aqui no canal também, né? Depois do jogo e tudo mais. Deixa eu colocar esse óculos aqui, que eu tô gravando esse vídeo aqui de noite, no é um domingo, tô com sono, mas vou trazer esse vídeo aqui pra vocês. É, o Rafael Cabral, que foi muito criticado depois do jogo contra o Atlético e até falou um pouco na entrevista coletiva depois da partida, e disse o seguinte. A vida de goleiro é difícil, fazemos várias coisas que ajudam o time e uma bola que talvez eu poderia ir melhor, levamos o gol. Assuma a responsabilidade, a gente está tentando, trabalhando, dando a volta para conseguir fazer gol. Agora é trabalhar pé no chão e continuar a nossa trajetória. Então falou bem, mas até teve uma contradição, né? Porque ele falou o seguinte, né? É, fazemos. Cadê? Não, ele falou o seguinte: é, talvez eu poderia ir melhor. E assumo a responsabilidade, né? Se ele assumisse a responsabilidade, ele deveria ter falado. Tipo assim, é, com certeza poderia ter ido melhor, entendeu? Só isso aí que eu, que eu achei interessante ressaltar. Não acho que o Rafael Cabral é um frangueiro, não acho que ele tá numa fase terrível. Só que dois clássicos seguidos, ele basicamente entregando o resultado. Se não fosse aquele gol que, óbvio, o Hulk cobra muito bem as duas faltas, não tenho o que dizer. Mas no primeiro jogo lá no Mineirão, é, no, no estadual, né? Que ele leva o gol faltando 4 minutos para acabar o jogo. Cruzeiro ganhando de 1x0. Cara, sinceramente, não acho que era uma bola... Que era indefensável, e nesse último contra o Brasileirão, cara, não tem o que falar, né? Não foi uma falta do meio de campo, porque ele não colocou uma barreira ali, dois, três jogadores, já poderia ter mudado muita coisa. E o Rafael Cabral, sinceramente, não acho que ele vai sair do Cruzeiro, não acho que tem essa possibilidade, porque o contrato dele com a Raposa é extremamente longo, tá? Ó, se eu não tiver muito enganado, ele é até dezembro de 2025. Ele chega no Cruzeiro com um contrato até o final de 2023. O Cruzeiro, quando sobe para a Série A, tem uma renovação automática até dezembro de 2024. E um aumento salarial. E dependendo das metas desse ano, com certeza deve renovar até 2025, tá? Então, no mínimo, que nós temos informações, é até dezembro de 2024. Então, não acho que vai ter essa saída dele. E além disso, ele vinha fazendo algumas boas defesas recentes. Eu não vou lembrar aqui o jogo agora, mas... Cara, o Rafael Cabral não tava indo mal. Por exemplo, ele... Esse jogo aqui, o mais importante, né, pro Cruzeirense, numa... Num jogo contra o Atlético, ele vai mal. Dois, dois clássicos seguidos. Então isso fica muito forte. Mas as partidas do Rafael não vinha sendo ruins. Né? Ele vinha pegando bastante. Nesse ano, por exemplo, 23 jogos pelo Cruzeiro. E ano passado com mais 54 partidas, quero que deixe aqui embaixo então. O que, que você acha sobre isso? Concorda, discorda? Acho que ele deveria ficar no banco de reservas. Vai lembrar também que o Rafael Cabral é o capitão do Cruzeiro, tá? Então é um pouco complicado você tirar o, o capitão do time e colocar no banco. Enfim, quero que você deixe aqui. que, que Se você fosse o Pepa, o que, que faria? Eu, eu quero ver vocês aqui embaixo. Bom, parou até a sirene aí da, da ambulância. Não, voltou. Para eu falar aqui agora sobre o Bruno Rodrigues, atleta que, no caso, o Jorge Nicola trouxe essa informação junto com a rádio Tatiaia, de que uma delas é de uma, uma proposta né, de um clube japonês, que seria algo na casa de 4 a 5 milhões de euros né, dessa equipe do Japão, ou seja, daria 20 a 25 milhões de reais. Eu já venho falando aqui no canal há muito tempo, até mesmo desses times japoneses interessados, que não teve o seu nome divulgado, mas não ficaria surpreso de ser aqueles três de sempre, né? Que que sempre tiram jogadores aqui do Brasil e o Bruno Rodrigues que está numa situação que é o seguinte: ele pertence a se o Cruzeiro já comprou um percentual do seu passe, vai comprar esse percentual em definitivo e já tem um outro time interessado, né? Então ele pertence ao, ao time 1, na teoria o Tom Bens, mas o time 3, que seria esse time do Japão, já quer comprar ele do Cruzeiro que ainda nem adquiriu em definitivo os seus direitos econômicos. Então, se ele for vendido, Gustavo, o Cruzeiro não vai pegar nada, vai esse dinheiro todo para Tombense Ó, a questão é que o Cruzeiro já comprou um percentual dele por 4 milhões de reais. De acordo com o Nicolo Cruzeiro, no empréstimo dele, quando ele chega na série B, faz esse pagamento. Se eu não me engano, o Cruzeiro tem já 20% de uma transferência futura, 20 parcelas de 200 mil reais, que daria 4 milhões de reais que o Cruzeiro vai pagar e ficar com esse percentual que já é do Cruzeiro. Só que está estabelecido no contrato que o Cruzeiro tem até o final desse ano a prioridade na compra dos seus direitos econômicos e federativos. Não sabemos se é mais 50% e virar 80% ou 70% dos direitos econômicos, não sabemos. Mas o Cruzeiro já sabe quanto que precisa pagar. Olha, se pagou já 4 milhões, eu acho que com certeza já vai ser mais uns... 5, 6, 7 milhões para o Cruzeiro comprar ele em definitivo. Então, não ficarei preocupado com essa proposta, tá? Se o Cruzeiro aceitar vendê-lo, com certeza vai pegar para ele esse valor de 26 milhões, passar um percentual para Tom se ou algo nesse sentido. Até o Bruno Rodrigues falou que, assim, deixou claro né, na entrevista para o Samuel Bananço que não é o objetivo dele de deixar o Cruzeiro agora, porque ele pode crescer e evoluir muito mais e se valorizar ainda mais daqui para final da Série A, mas que é uma proposta muito boa é, né? Pensa, 5 milhões de euros, dali aí 25 milhões de reais e olha que dá para pressionar mais, hein? pessoas chega a 30, 35, cara, não sei se é o Cruzeiro segura essa não. Mas os números do Bruno Rodrigues nesse ano é fenomenais, 7 gols, 5 assistências em 23 jogos. Se você for contar com a temporada passada, é somar tudo, né? 41 jogos, 11 gols marcados nesse período? Não, 11 gols não, né? Na teoria já são 12 gols marcados e 8 assistências. Quero saber a sua opinião aqui embaixo. Você acha que compensaria vender o principal jogador do time, né? Por esse valor aí de 25, 20 milhões de reais? Acho que dá para conseguir um pouco mais e até tranquilizar também, viu? Eu sinceramente não vejo com uma possibilidade muito grande, não, do, do Bruno Rodrigues deixar o Cruzeiro e também é, de ser negociado e o Cruzeiro pegar um percentual pequeno. Com certeza não deve pegar todo esse valor prometido, mas se ele sair, deve pegar ali pelo menos uns 80% do valor da venda, 70, 75%. Então pode ficar bem tranquilo, o Cruzeiro já tem no contrato estabelecido, basicamente o Bruno Rodrigues já é do Cruzeiro. Falta saber agora qual que é o percentual que vamos adquirir a mais e confirmar os valores, né? Seria 80% por 8 milhões, 7, 5, 12, enfim, não sabemos. Assim ah, que tiver mais atualizações, eu também trago aqui para vocês. Só vale acrescentar também que o Cruzeiro tem a prioridade de compra Com um valor já fixado e pode pagar até dezembro. Só que o Cruzeiro já vem esse monitoramento de equipes da Rússia, Portugal, Japão agora oficial. O Cruzeiro vai antecipar e vai pagar esse valor para a Tombense já no mês de julho. Bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, também se inscrever em nosso canal, ajudar a gente aqui do Cruzeiro Deus a chegar essa marca de 40 mil inscritos, que eu conto aí com a ajuda de cada um de vocês. Link da Betsu para você começar a apostar também está aqui embaixo na descrição e no primeiro comentário fixado. Valeu, galera!